Bom dia a todas, todos e todos. É com prazer que nós damos início à segunda conferência do nono Colóquio Internacional de Currículo. É um prazer para nós do GEPPC estar recebendo todos vocês, após essa conferência a mesa que já tivemos maravilhosa hoje pela manhã, com os professores Maria Luísa e Ferraz. E nessa segunda conferência nós teremos como tema uma pergunta bastante provocativa. Um currículo inclusivo é possível? E para nos ajudar, na acessibilidade comunicacional, contaremos com a participação de Raquel Lima e Charlison Lopes, intérpretes de Libras da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. E para começarmos, num clima de bastante sensibilidade e alegria, continuando aquele momento que já tivemos anteriormente, veremos agora, assistiremos agora ao poema Mãos Dadas, de Carlos Drummond de Andrade, interpretado pelo grupo poético Evocare. Não serei o poeta de um mundo caduco. Também não cantarei o mundo futuro. Estou preso à vida. E olho, os meus companheiros estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles, considero a enorme realidade. O presente é tão grande, não nos afastemos. Não nos afastemos muito, vamos de mãos dadas. Não serei o cantor de uma mulher, de uma história. Não direi os sussurros ao anoitecer, a paisagem vista pela janela. Não distribuirei entorpecentes ou cartas de suicida. Não fugirei para as ilhas e nem serei raptado por serafins. O tempo é a minha matéria. O tempo presente, os homens presentes. A vida presente. Para nos ajudar a responder esta pergunta, nós contaremos hoje com a participação do professor Dr. Henrique Plaisance. O professor Henrique Plaisance é professor emérito da Université Paris Descartes, da Faculdade de Ciências Humanas e Sociais, Sorbonne. Sociólogo, membro do Centro de Pesquisa em Vínculos Sociais, CERLIS, Unidade de Pesquisa Mista, Université Paris Descartes, Centro de Pesquisa Científica Nacional. De 1996 a 2004, foi presidente do Conselho Científico da Faculdade de Ciências Humanas e Sociais, Sorbonne, Université René Descartes. De 2001 a abril de 2002, foi responsável pelo grupo de trabalho Educação, Escolaridade, Formação e Integração Profissional, como parte da minuta de revisão da Lei de 1975 para pessoas com deficiência, com o Ministério da Família, Crianças e Pessoas com Deficiência. Durante 3 anos, ocupou um cargo de especialista no Comitê Nacional de Avaliação. Atualmente, é membro do Conselho Científico e Pedagógico da Escola de Doutorado Educação, Língua e Sociedade, Université Paris Descartes. Membro do Conselho Científico Superior da Associação para Adultos e Jovens com Deficiência e membro do Conselho Científico de l'Association des Paralysés de France. Membro do Conselho Científico do Observatório Nacional da Infância em Perigo, ONEG. Então, damos as boas-vindas ao professor Henrique Plaisance. Desejamos uma boa conferência. Professor, seja bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado. Muito obrigado pela apresentação, Selmonton, porque tem muitas coisas que há. Bom, mas agora queria dizer que sou professor visitante na Unirio, na Universidade Federal Unirio, no setor da educação. A minha atividade é mais aqui no Brasil, no Rio, no Rio, no Rio de Janeiro. Então, vou começar com uma reflexão sobre a pandemia. Por quê? Porque a pandemia enfatiza as interrogações sobre a inclusão. Hoje, como sua atualidade, temos a necessidade de dar prosseguimento
à réflexão sobre inclusão e educação inclusiva. O acontecimento da pandemia não somente destabilizou a sociedade, que já tem desigualdade social e inclusão acentuada, mas ampliou as dificuldades, colocando novo desafio no que se refere ao laço social e à educação inclusiva. Uma questão se apresenta nessa atualidade. Currículo inclusivo tem aí sentido? Como abordar essa questão tão importante? Penso fazer lá em 6 partes. Primeiro, o vocabulário da inclusão. Segundo, a inclusão e educação inclusiva no contexto internacional. 3, sociologia da educação. 4, educação inclusiva desde a primeira infância, uma pesquisa europeia de campo. 5, educação inclusiva em jardim de infância em cidade de Paris. E 6, currículo inclusivo, como e quais fundamentos. Hein? Então, vou começar com a questão do vocabulário da inclusão. Por que o vocabulário da inclusão? Porque a palavra inclusão, além da sua difusão generalizada, o termo possui muitas ambiguidades. Hein? A origem latina da palavra, includere, significa incluir no sentido de encerrar, hein? O que nos confronta à noção do fechamento, clausura. Essa é uma das razões por que alguns autores preferem não usar o substantivo inclusão, mas sim o adjetivo inclusive ou inclusive. Por exemplo, Charles Gardou, o meu colega da Universidade de Lyon, na França, o adjetivo para ele é mais adequado, pertinente, e traduz uma dupla recusa, recusa de uma sociedade incluante e, por outro lado, recusa do afastamento daqueles que são julgados incômodos, estranhos, inadequados. Então, a visão de Charles Gardou, uma visão de uma sociedade inclusive, sem privilégio, sem exclusividade e inclusão. Hein? Então, o vocabulário da inclusão se banalizou. Hein? Se banalizou de tal modo que há vários anos que se aplica a pessoas ou grupos do nos domínios mais variados. Por exemplo, o Brasil, no Brasil, hein? Mais que de outros países. Hein? Apresenta a grande originalidade, nos anos 2000, no governo Lula, hein, ao generalizar o vocabulário da inclusão das políticas governamentais e locais em favor de diferentes minorias, bem como para as questões do trabalho e transporte, como acesso a diferentes serviços, e aqui, bem entendido, a educação para todos e, sobretudo, para os pertences e grupos marginalidade. Bom, mas hoje, hein, a questão da inclusão e do uso do vocabulário inclusão é bem mais delicada, especialmente no Brasil. Seria um vocabulário formal, sem sentido, uma palavra vazia ou, pior, uma máscara de retrocessão. Por exemplo, eu tenho um exemplo agora. Por exemplo, temos hoje no Brasil o novo decreto sobre educação especial. Hein? Novo decreto sobre educação especial de 30 setembro de 2020, hein? Que se chama Política Nacional de Educação Especial Equitativa, Inclusiva e como aprendizado ao longo da vida. Hein? Então, tem uma ambiguidade, porque tem uma mistura de educação especial e de inclusiva. Então, é muito... É um retrocesso, porque tem, no mesmo decreto, tem artigos sobre escola especializada e classe especializada. E o Brasil, hoje, é o único país do mundo que revendica a educação especial. No mundo, não é assim. Hein? Então, é muito complicada a situação atual no Brasil. Hein? Agora, queria mostrar a inclusão, a educação inclusiva no contexto internacional. Acho que é muito importante. Mostro aqui uma propaganda da Unesco, hein,
que se chama Hands Up for Inclusion. Podemos dizer mãos up, em cima, em favor da inclusão. E também, em francês, existe Ensemble vers l'inclusão. Foi no momento da apresentação na Organização das Nações Unidas sobre a questão dos direitos das pessoas com deficiência. Então, foi em favor da inclusão de todas as pessoas. Mas posso apresentar um pouco mais a orientação da Unesco, porque a Unesco foi um momento muito importante da Salamanca em 94, que implicou representantes de muitos países, a declaração o quadro de ação orientamos os governos a ir além da educação especial, e em favor da educação inclusiva, educação para todos. Cito: todo adolescente e criança cujas necessidades são decorrentes de deficiências ou de dificuldades de aprendizagem, em favor, então, da educação para todos, e não em favor da educação. E no mesmo texto da Unesco de 94, tem uma frase muito importante: educação inclusiva é o meio mais eficaz de combater as atitudes discriminatórias e criar comunidade acolhedora. Comunidade no sentido geral, no sentido atual do Brasil. Mas os documentos mais recentes da Unesco, por exemplo, documento de 2009, adota um vocabulário bem diferente. Trata-se claramente de uma questão de inclusão dentro da educação e da diversidade do público escolar. Assim, os princípios de base para a inclusão na educação, Unesco 2009, fazem referência ao conjunto de aprendizes, e não ao tipo específico de aluno. Cito: a educação inclusiva reforça a capacidade do sistema educativo de atingir todos os estudantes e deve ser compreendida como uma estratégia para realizar a educação para todos. A educação é assim definida como um processo. Mas, na minha opinião, o que é muito importante é que o termo diversidade torna-se central para o funcionamento de uma escola para todos. É uma série de guias práticos de Unesco, também existe de 2013 e 2015, mas finalmente queria citar o Unesco de 2020, porque Unesco publicou um relatório abrangente sobre educação e inclusão que mostra dados estatísticos precisos coletados em países do redor do mundo. Esta é uma revisão internacional, reforça ainda o ponto essencial, a inclusão da educação e as práticas inclusivas vão além das crianças com necessidade especial, abrange a diversidade dos alunos ao construir um sentimento de pertencimento para todos, Unesco 2020. Nesse sentido, a diversidade, ao invés de ser um problema, seria uma oportunidade para a mudança das práticas educacionais. Eu acho que é muito importante a palavra da Unesco de 2020, oportunidade para a mudança das práticas educacionais. Não é um obstáculo, um problema a diversidade. E, bom, posso citar também na Europa, temos aqui uma ilustração da diversidade cultural, uma fotografia minha que fiz numa escola, mas esqueci a escola, talvez a Vitória, talvez a Belo Horizonte, esqueci totalmente, uma ilustração, um desenho na escola, bem, acho que bem significativa, não? Você acha a Vitória? A Vitória, sim. Uma ilustração bem significativa. Queria acrescentar também sobre a questão da agência europeia, porque temos uma agência na Europa que se chama
agente para necessidade particular e a educação inclusiva. Acho que mudou o título agora, é mais ampla, agente para adaptação das práticas e educação inclusiva, uma coisa assim. Né? Então, é muito importante porque a gente enfatizou precisamente a formação dos professores, né? Formação dos professores para educação inclusiva. Isso implica, segundo a agência europeia, uma transformação cultural e educativa da escola, uma flexibilidade da escola e não mais da criança, uma flexibilidade da escola e não mais da criança, de tal modo que todas as crianças sejam aí acolhidas. Nesse desenvolvimento, e sem dúvida, a questão do direito, né, que tem sido decisiva, hein, que se chama direito de todos a terem acesso a uma escola comum e de usufruírem de uma educação de qualidade que inclua metodologia de apoio aos que necessitarem. Hein. Bom, então... Pergunta para você, está entendendo o português. O meu português é claro ou muito confuso? Tá bom? Não sei. Bom, mas responder a essa mudança, hein, não é simples, a mudança do mudança em favor da educação inclusiva, não é simples, e com frequência tem professor que faz observação essencial que toca diretamente às práticas educativas. Ele se pergunta como fazer concretamente para promover a educação inclusiva. Suas críticas são contundentes e afirmam que não basta definir diretrizes generosas, favoráveis ao acolhimento de todos, é preciso, antes de tudo, definir orientações práticas, modos de fazer e procedimentos. Na realidade, essa problemática toda diretamente à formação dos professores que afirma como insistente, não serem preparados para garantir a complexidade de tal tarefa. Eles têm razão. Né? A formação atual é defasada, a exigência de uma nova escola são outras na atualidade. Focando, então, a problemática curricular na contemporaneidade, nos perguntamos se, no momento, podemos definir uma agenda de ação que implique um currículo inclusivo e, consequentemente, o professor que possa responder a agendamento. Num sentido mais geral, podemos formular a questão do seguinte modo: existe um currículo inclusivo? Se existe, qual é o professor? Bom, eu vou passar agora sobre a questão da sociologia do currículo. Por quê? Porque nós... Para nós é necessário um referencial teórico de análise que nos fornece conceitos operacionais para analisarmos o real em jogo nas realidades sociais e suas injunções políticas. Essa estrutura de pensamento é fundamental, necessária na instrumentalização dos professores para estarem aptos a desenvolverem análises, né, das suas práticas e do trabalho que implica a complexidade de um currículo. Então, a minha referência, a minha formação dual como filósofo e sociólogo da educação, leva-me a propor o referencial teórico da sociologia do currículo. Eu vou explicar que é a sociologia do currículo. Para num sentido comum, o currículo é um percurso da formação, um programa do estudo. Mas a sociologia do currículo e a abordagem é outra. Ele se inscreve no conjunto de uma nova sociologia da educação britânica, né, no final dos anos 60. E os sociólogos britânicos dessa época se afastaram das pesquisas que se baseavam somente na problemática de desigualdade escolar em sua relação
como as desigualdades sociais e de deixar então de analisar a entrada e a saída do sistema escolar, em inglês input e output, como era a tradição de aritmética política com dados quantitativos. Hein? Eles passaram a análise da caixa preta, a palavra interessante, a caixa preta do sistema escolar, para estudar a caixa preta do sistema escolar, dos processos educativos, em ação, nas instituições, dos fenômenos de transmissão dos saberes e seu vínculo com o controle social. O postulado fundamental dessa sociologia crítica é que os conteúdos escolares não são socialmente neutros. Vou citar o sociólogo britânico Michael Young, que conheci, que publicou em 71 um livro que se chamava Knowledge and Control, New Direction for the Sociology of Education. Ele marcou o início dessa nova abordagem. O desafio era desnaturalizar os saberes escolares e mostrar o caráter social e histórico em jogo, bem como seus efeitos. Temos outro colega importante da Universidade de Londres, que foi Basil Bernstein. Ele publicou em 1975 obra sobre que ele se chama Códigos Escolares, como uma diferença entre pedagogia visíveis e pedagogia invisível. Bom, podemos explicar, mas é um pouquinho complicado. Por exemplo, nas pedagogias dos infant schools na Inglaterra, as formas são mais invisíveis, ou seja, mais flexíveis, pois se apresentam sem rígidas, assim como o ensino secundário. Temos uma diferença profunda para Basil Bernstein entre a pedagogia visível como fechamento do saber, tem saber diferente entre língua, matemática, não sei mais geografia. E invisível tem mais flexibilidade do saber, como existe no infância e nas escolas. Usei a tipologia de Bernstein para analisar a evolução da pedagogia das escolas maternais na França, hein? E foi muito, muito produtiva para mim. Hein? Bom, o que é importante também na sociologia do currículo, vou mostrar o outro slide agora, porque tem uma diferença entre currículo formal, currículo oculto e currículo real. O currículo formal é um currículo prescrito ou intencional, em grande parte presente em textos oficiais, programas de estudos, manuais escolares. Hein? Ele consiste na definição em que convém transmitir aos alunos e mesmo do que precisa avaliar. Hein? O currículo oculto designa os aprendizados que não são explicitamente formulados nem desejados, mas fazer parte da experiência do aluno, do seu ofício do aluno. É a expressão de Philippe Perrenot, colega da Suíça, é uma expressão bem interessante, ofício do aluno, como rotinas, maneira de sair da sala de aula, como esperar o final da aula, como esperar os pais, etc., etc., etc. E, finalmente, o currículo real, o currículo, como a expressão em latim, e também em inglês, em inglês é currículo também, o currículo real designa o conjunto do aprendizado e da experiência do aluno na escola e em classe, inclusive em seus aspectos diretamente definidos pelo professor, ou não definido pelo professor, hein, porque tem também o currículo oculto. Hein. Então, o quadro de pesquisa de currículo formal, currículo oculto, currículo real, é um quadro interessante para analisar as realidades. Hein. E vou mostrar agora uma pesquisa europeia
sobre a educação inclusiva desde a primeira infância, uma pesquisa de campo. Hein? Foi uma pesquisa de como diversas, realizada em diversos países, na Europa. Eu citei aqui Alemanha, França, Hungria, Portugal, Suécia, e como universidade hein, dos países. Hein? Por exemplo, na Alemanha, a Universidade de Siegen, Portugal, a Universidade de Domínio, a Braga, Suécia, Universidade Malatin de Västeras, Hungria, Universidade Eötvös Loránd, a Budapeste, e em Paris, Universidade Paris Descartes, Sorbonne, e participei à pesquisa. Objetivo geral da pesquisa era fornecer material de reflexão sobre as práticas educativas dos profissionais da primeira infância, crianças abaixo de seis anos de idade. Porque para permitir a melhorar essas práticas, visando ampliar o quanto possível a participação no processo educativo das crianças ditas diferentes, hein, diferentes. Isto é, abrir a diversidade, hein, seja ela social, subjetiva ou outra detectada. Isso implica que, segundo as demandas formuladas no quadro do programa, hein, porque foi um financiamento da União Europeia, a perspectiva de pesquisa deveria, finalmente, atingir propostas variadas de ação, né, visando a melhorar as práticas e a dar sugestões sobre a formação profissional. Hein. A pergunta, já falei da pergunta, não? Não, a pergunta geral foi que aspectos pedagógicos hein, podemos formular hein, para melhorar a situação. Bom, os princípios até o princípio da pesquisa europeia. Hein? O princípio da pesquisa europeia foi a inclusão hein, como desafio. Não, podemos ver a outra slide. Muito obrigado. A inclusão como desafio e processo em curso. Não é uma coisa simples. Hein? Então, desafio, hein? Processo em curso. Hein? Tem outra noção, outro princípio da pesquisa europeia, a questão da heterogeneidade. Hein? Heterogeneidade também foi utilizada no sentido, heterogeneidade em grupo de crianças, mas também reflete a diversidade étnica, cultural e socioeconômica das famílias. Tem um sentido pedagógico e tem também um sentido social da questão da heterogeneidade. Então, a questão agora é ver como adaptar as instituições, como adaptar os conceitos, os programas, as atividades, etc., as práticas, a criança e não mais tentar adaptar a criança a ela. Acho que o ponto é muito, muito importante e vou repetir porque a questão é fundamental para nós. Hein? Adaptar os programas, as atividades, as práticas, hein? A diversidade das crianças, aos interesses das crianças e não mais adaptar as crianças às instituições educativas existentes e a seus modos de funcionamento, como tradicionalmente entendido. Essa é uma profunda inversão das práticas, hein, sugerida para desenvolver situações inclusivas, hein, isto é, aquelas que permitam estabelecer laço social entre todos, enfatizando de modo prioritário o papel decisivo das condições de meio de vida. Então, mostrei agora a capa do livro em português. O livro é publicado no Portugal, na Universidade do Minho, crescendo junto,
E tem outra capa, o relatório da pesquisa, com muitas sugestões práticas. Hein? Tem outra slide, depois, como a capa francesa. A capa francesa é aqui. Né? Grandir ensemble, l'éducation inclusive dès la petite enfance, et exactement à traduction, hein, dans un thème différent des traductions, et à publication et d'un centre de formation dos professeurs pour l'éducation inclusive, exactement, là de départ, non dans Paris, mais même là de Paris, de ma cité qui se chama Suresnes. Hein. Então, depois da apresentação das capas, vou apresentar rapidamente as modalidades do trabalho do grupo internacional. Hein. Bom, observações em vídeo, entrevistas com os profissionais, visitas às instituições em cada país, relatórios, etc. O que é importante a notar que cada país realizava sua pesquisa em duas instituições para a primeira infância. Hein. Estabelecia seu relatório em função dos dados de observação. Mas também cada membro do grupo internacional tiverá a possibilidade de visitar outro país e outra instituição de outro país. Então foi um conhecimento total das instituições, por exemplo, instituição internacional, na Alemanha, Kindergarten, Jardim de Infância, no Portugal, pré-escola, école maternelle en France. Então, um panorama total das instituições que visitamos. Então, podemos avançar com a questão do currículo dos currículos formais ou prescritos. Hein? Tem diversidade dos modelos pedagógicos segundo os países. Hein? Vou dar exemplo. Por exemplo, não é uniformidade, de jeito nenhum. Currículos formais prescritos são diferentes. Por exemplo, na Suécia, o modelo pedagógico é mais familiar, inclusive na organização do espaço. Hein? Parece como um grande apartamento, hein, como cozinha, salle para jantar, salle para descansar, etc. Bom, é totalmente diferente de uma escola tradicional, totalmente diferente. Na Alemanha, é mais centrado sobre brincar, como a inspiração de Froebel, hein, e como diversidade dos diferentes estados na Alemanha, porque a Alemanha é federal, tem lendas diferentes como diversidade. Mas na França, o modelo é mais estruturado escolarmente, hein? Inclusive para as crianças pequenas, porque tem orientação curricular do Ministério da Educação, que é bem centralizado na França. Hein? Mas, apesar das diferenças dos currículos formais, teve um princípio comum da acolhida, da diversidade e da construção do laço social nas escolas que visitamos. Finalmente, acho que é muito importante ver o currículo real agora. Currículo real e depois as pesquisas em diferentes países, vimos as condições favoráveis às práticas inclusivas. E notamos quatro pontos essenciais. Hein? Quatro pontos essenciais. O trabalho em equipe, suscitando ao mesmo tempo a responsabilidade coletiva, por exemplo, em relação às crianças que têm dificuldade, uma flexibilidade das ações dos profissionais em função das necessidades apresentadas. Segundo, o apoio do enquadro institucional global, hein, significa, inclusive, da hierarquia oficial, hein, necessita um apoio da hierarquia oficial, senão não funciona bem. Terceiro, o papel da espaço,
dois espaços, da sala disponível, oferecendo possibilidades diversas ao mesmo tempo para as interações entre crianças em grupo e para as ações individualizadas. Temos um vai e vem entre atividade coletiva e atividade individualizada. Então, precisa um espaço adequado para fazer isso. E, finalmente, rede de cooperação como o exterior, por exemplo, como o espaço social, como o serviço especializado também, que oferece ajuda para as crianças que têm necessidade especial ou singularidade. Então, não foi uma aspiração abstrata, mas uma aspiração que vem exatamente da pesquisa do campo do grupo europeu. Mas agora seria bom demonstrar a educação inclusiva de um jardim de infância em Paris. Se chama Escola Dagobert, fundado em 98, na cidade mesmo de Paris, e muitas originalidades caracterizam essa instituição. Eu vou listar a originalidade. É um modo de financiamento público, hein? É uma jardim de infância, mas como financiamento público que provém da caixa do subsídio familiar, que se chama Caisse d'allocation familiale, em França, que é uma instituição muito, muito importante, hein? E tem financiamento da cidade de Paris. Hein? E a participação financeira das famílias é muito modesta, hein? E avaliada em função dos recursos dos pais. Explica que a allocação familiar é como se fosse um tipo de salário. Ah, oui, a allocação familiar na França, hein? Como falei de caixa de subsídios familiares, é uma instituição muito importante que vem depois da Segunda Guerra Mundial, 45, 46, 47. Um tipo de bolsa família para ajudar as famílias com crianças, também antes do nascimento. Antes do nascimento, tem ajuda para as mães, e depois tem obrigatoriedade de exame médico regularmente para crianças pequenas. Então, acho que é muito, muito importante. Parece como a questão da Bolsa Família, mas é uma instituição muito, muito forte, uma instituição tão forte que tem um grupo de pesquisa, do grupo de allocação familiar, e participei também de pesquisas, como um pequeno financiamento para fazer a pesquisa. Então, é um grupo muito importante, oficial, e os pais e a população francesa não querem que o governo mude totalmente o tipo de ajuda, senão tem manifestação, protestação nas ruas. Bom, então, é uma situação muito importante. E o que é importante a dizer sobre isso, porque talvez é uma razão da forte natalidade da França. Você conhece, não? A natalidade da França é quase 2 crianças para uma mulher, estatisticamente. E a natalidade, a taxa de natalidade na França é a segunda taxa depois da Irlanda. A natalidade na França é bem maior que a Alemanha, bem maior que a Espanha, bem maior que a Itália. E uma razão que podemos colocar é exatamente isso, a possibilidade de ajuda às famílias e a questão das allocations familiales. Bom, foi importante para explicar exatamente l'importance da allocation familiale et também a questão da taxa de nascimento na França. Temos um segundo ponto na antiga slide. Desculpa, antiga slide, anotei uma coisa. Anterior lá. Porque uma coisa fundamental no jardim da enfant da escola da Gobert, o princípio de acolhimento
um lugar para cada três crianças com singularidade e particularidade específica. Hein? Temos como o projeto da instituição, um terço de crianças com singularidade e dois terços crianças ditas, não sei como dizer, normais, válidas, banais. Muito importante porque faz parte do projeto institucional. Né? Projeto institucional e a equipe... A equipe não é uma equipe especializada, é uma equipe. É uma equipe dos professores e educadores comuns. Hein, comuns hein. Bom, por exemplo, se tem crianças com dificuldade, tem crianças que podem ser com paralisia cerebral, crianças com autismo, crianças com psicose, às vezes que. Psicose grave, eu vou mostrar um exemplo depois. Hein? Temos um princípio de acolhimento, a diretora da instituição, que se chama Cécile Héroux, fala que tem acolhimento sem restrições, sem condições. Hein? E tem uma expressão dela, e vou citar a expressão dela, um lugar... para as crianças que sem documentos da primeira infância. Por que sem documentos? Porque essa expressão sem documentos se refere à situação ilegal de adultos imigrantes que não têm documentos oficiais de permanência. Então, tem um jogo de palavras da diretora para dizer que a escola Dagobert é um lugar para as crianças que são sem documentos, significa um lugar para ser, um lugar sem condições. E lembro que temos aqui um dado histórico importante na França, que foi o movimento antipsiquiatria. Hein? Movimento antipsiquiatria mais forte nos anos 60. Hein? E tem muitos exemplos que podemos citar, exemplo de Maud Manoni, na Escola Experimental de Bonneuil, recebeu inúmeros estagiários do Brasil, tais como Cristina Kupfer, que tem um lugar de vida em São Paulo, Cristina Abranches, que tem um outro lugar de vida, esqueci o lugar. Contagem. Contagem perto de Belo Horizonte. E tem outros profissionais, hein? Leandro de la Jonquière, Maria Eugênia Nabucco, no meu lado. Então, é importante hein, de lembrar a importância hein, desse movimento. Então, podemos ver a outra slide, sim. Seguinte, porque na escola da governo tem um princípio de funcionamento, hein? Um funcionamento inspirado da psicoterapia institucional. A psicoterapia institucional, vou precisar um pouquinho, que fez parte do movimento antipsiquiatria, essa orientação ao mesmo tempo teórica e de forte engajamento teórico trouxe consequências importantes da prática clínica e da educação. Hein? Engajamento político. Por exemplo, hein? Foi no momento no momento mesmo da Segunda Guerra Mundial, na ocupação nazista, hein? Foi um lugar de resistência no hospital de Saint-Alban, no centro da França, no centro sul da França, como a figura central de François Tosquelles. François Tosquelles, que foi um refugiado, ele fugiu da Catalogne, parce qu'il est fugiu do general Franco, se refugiou na França, e se refugiou no hospital de Saint-Alban. Hein? E foi um momento muito, muito importante, resistente e também de inovação. Hein? Dos lados, resistência, inovação, inovação e resistência. Hein? A perspectiva essencial, hein? Foi de transformar o hospital em lugar de vida, não segregativo, não alienador,
comme un fonctionnement non centralisé, où c'est fait de forme importante dans l'éducation, par exemple, comme la pédagogie institutionnelle. Et vous montrez maintenant l'importance de nos mouvements institutionnels dans l'école d'Agobert, parce que c'est ma inspiration de la psychothérapie institutionnelle. C'est clair. Pouvez-vous faire un autre slide? Ah, un instrument. Dans l'école d'Agobert, non, thème psychothérapie institutionnelle, mais thème activité éducative l'institution comme inspiration institutionnelle qui vient de la psychothérapie institutionnelle. Hein. Par exemple, hein, thème caractéristique, hein, muito importante, hein, qui sont assez de hiérarchie rigide, travail collectif et équipe et réunion de concertation. Réunion de concertation. Psychothérapie institutionnelle, c'est le travail avec l'équipe. Si. C'est ce qui est important, parce que les gens savent que ah, si, mais. Je vais expliquer. Ah, bon, vamos expliquer después, si, mais. Et les réunions de concertation, etc., etc. Oui, travail central dans l'équipe. Hein. Donc, thème observation et entrevista, hein, qui est fils comme un autre collègue, hein, observation et entrevista dans l'école d'Agobert, comme ma méthodologie de type ethnographique. Sabe que significa a ethnographie? Non, ethnographie para ma population extérieure, non, c'est la forêt, l'Afrique, l'Asie, non. Ethnographie, la situation commune, hein, signifie travail de campo durant une longue période, hein, comme interaction quotidienne, comme les professionnels, comme les clients et comme alguns pais. Et une entrevista, forum réalisée comme directeur et à équipe. Hein, et depois, pour faire à pesquise comme gravation en vidéo de cette activité, notes de campo, etc. etc. Et vous montrez agora un extrait d'un diario de campo sur une officine de cuisine. Officine de cuisine, tinha une éducatrice, ma mulher, comme un groupe de 6 crianças, incluindo uma menina de 7 anos. Uma menina de 7 anos com dificuldade, singularidade, hein? Diagnostica como psicótica. Hein? Bom, e vou mostrar um exemplo da menina, Rose, porque Rose não é au nom de verdades, non? Mais elle a tinha un casac rose, então, falamos de rose. Bon, activité d'officine faite par un éducateur. Bon, vous parlez de l'état de diario de campo, hein? Un peu long, mais que, je pense que c'est important. Hein? Éducateur, non, acho que é difícil para ler, não? Eu vou ler. Hein? Reuniu a ciência ao redor de uma mesa para preparar bolo. Essas estão muito interessadas e atentas, mas apenas Rose se mantém afastada. É uma casinha de brinquedo, mais em cima, um pouco acima da sala. Ela agita com muito barulho, caixas de lápis e as lanças. A educadora vai buscar lá, sans faire nenhuma réprimande, et a intégré nos groupes au redor de la mesa. Et au moment de pegar la farine pour faire le bolo, Rose coloca la farine em un récipient, et seguindo, sopra com force sobre esta, que se espalha no ar. A educadora
disent que isso é interessante. Ou Olema Rose, et o que ela acaba de fazer? Ela acaba de soprar la farine, et isso se torna poeira. Et tant fin, que faz poeira? É um momento de desperta muito interesse da parte das crianças, outras partes. Um menino diz, posso tentar? A educador incita as outras crianças a soprar também sobre a farinha. Tente, vai, olhe, sopre com força. Finalmente, todas as crianças seguem o exemplo da do post-rose. Bom, depois o rose deixa o grupo para ir lavar os mãos no lavabo, e lavar a câmera para vídeo. Nanana. Bom, Rose deixou o grupo depois. Hein? Mas que é o balanço da observação? A balanço da observação, acho que para mim é interessante, hein? Porque a educadora aceita que ela, Rose, não se comporta como os outros. Ela não corrige o comportamento desviante da menina. Ela busca utilizar o para todas as crianças, incitando a constatar o interesse de soprar a farinha. Ela estimula uma atividade partilhada e as interações entre as crianças. Então, mostra, manifesta um tipo de flexibilidade na ação da parte do profissional. Mas, este exemplo não deve ser tomado como um ideal. Hein? Os responsáveis de jardins d'enfants certamente não aceitariam essa derivação de um modelo a ser reproduzido. Não. Vemos aí pontos de partida e de reflexões para outras experiências em outros contextos e que, por sua vez, podem desenvolver outras condições favoráveis à invenção e recriação de práticas educativas e institucionais. Né? Coloquei isso sobre o slide. Então, aqui uma piada, e depois eu vou responder à questão da educação inclusiva. Aqui uma piada, por quê? Porque é um jardim de infância, né? Um jardim de infância, tem infância no jardim, e tem uma educadora que como se chama a Rosé, que regonde, não? Regonde as crianças para crescer. Então, tem uma piada sobre o jardim, é um jardim de infância, para as crianças crescerem. Bom, vou responder agora, no final, na questão da curriculum inclusivo. Né? Como esse exemplo, nos fornece elementos para aprofundarmos a questão que estamos tentando elaborar sobre a validade ou não de um currículo inclusivo. Vimos uma situação não prevista ocorrer durante as atividades da escola. Podemos dizer que temos nessa situação um tipo de currículo não programado, hein? Diferente, marginal, mas totalmente utilizado pela educadora. Atividade não programada torna-se um pretexto de atividade para todas as crianças, para o grupo. A resposta da professora é então contingente ao que possa ocorrer da inspirada. O currículo deve ser suficientemente flexível para suportar as invenções necessárias no cotidiano da instituição. Precisa de uma atenção caso a caso, a cada situação e a cada singularidade. Tem uma expressão do meu colega do Portugal, David Rodrigues, que é especialista da educação inclusiva. Ele tem uma banda de jazz, hein, de jazz tradicional, ele está fazendo a comparação entre educação inclusive, currículo inclusive e grupo de jazz, porque tem uma temática central e tem parte de improvisação. E para ele, a improvisação é fundamental. Se não tem improvisação, não tem jazz.
Si nous t'aimes improvisation, est-ce que nous t'aimes curriculum inclusif? Nous t'aimes quasi la même cause. Mais t'aimes ma question t'amène, podemos falar du curriculum inclusif ou mais de orientation curriculaire inclusive. Pourquoi curriculum inclusif fasse penser à un curriculum universal. C'est une erreur, hein? Ma expression mais adéquate qui implique une aberture et réinvention constante et la même seria orientation curriculaire inclusive, hein? Comme flexibilisation curriculaire, hein? À expression mais adéquate, pues permite una constante operacionalidad para lidarmos con cada caso, una atención a cada particularidad. Entonces, tenemos una abertura a improvisación, como por ejemplo una música como David Rodríguez. Pero tenemos otra flexibilización también, flexibilización como una pluralidad de contexto social, contexto social y contexto cultural. Flexibilisation curriculaire, mais tu as ma idée de faire flexibilisation comme à différence, à diversité des contextes sociaux et culturels. Hein. Pour exemple, tu as un exemple là qui est pas aux Brésiliens, un exemple peut-être un peu étrange. La Suisse, au pays. Bon, tous les Brésiliens pensent que la Suisse a un développement extraordinaire. Bon, la situation est totalement différente du Brésil. Mais la Suisse, hein, t'aime salle d'aulas et t'aime professeur qui se confronte comme un groupe de clients qui parle 36 langues différentes, comme population immigrante. Hein. Et t'aimes une population pauvre también, en Suisse. Hein? Oui, t'aimes une population pauvre también là. Bon, non, la même situation qu'au Brésil, comme certaines, mais podemos relativiser la différence. Ultimo point important pour nous est la question du curriculum inclusif qui implique un professeur inclusif. Hein? Pourquoi? Parce que la formation des professeurs est un point chave. Et qui portait un modèle antique et totalement inadapté à contemporanéat, modèles normatifs qui requièrent l'application des pratiques préviamment définies, qui non répondent à une flexibilité curriculaire nécessaire. Entramos na era de la liquidification des frontières, hein? C'est jamais là. Geográfica ou voltada subjetiva dos seres humanos. Seja qual for a questão que está em jogo, minorias, identidades, diferenças culturais e sociais, questão de gêneros, deficiências, questões psíquicas, etc., etc. Então, a formação de um professor inclusivo é outra coisa. Cito a UNESCO 2013, porque tem um documento muito importante que se chama Promoting Inclusive Teacher Education, e tem as frases de UNESCO, reconceptualizar o papel do professor como diversificação dos seus métodos de ensino, redefinição dos seus relações como colegas e como alunos co-desenvolvedores do currículo, a palavra é difícil para mim. Mais abertura. E tem da Agência Europeia também, de 2002, já falei da Agência Europeia para a necessidade especial da educação inclusiva, definiu um perfil do professor inclusivo de acordo com quatro eixos. O professor inclusivo valoriza a diversidade dos alunos. A diferença entre alunos é um recurso, é uma vantagem para a educação, não é um obstáculo. Segundo ponto, ele dá suporte a todos os alunos. Os professores devem ter altas ambições em matéria de sucesso de todos os alunos. Ambição em matéria de sucesso. Terceiro, ele trabalha com outros,
signifie, comme autres collègues, hein, travail en équipe, hein, essentiel pour tous les professeurs. Et quatre points, elle est en continuité à sa formation professionnelle, personnelle, de manière continue. Enseigne est une activité qui s'imprègne et où le professeur doit assumer la responsabilité de son propre apprentissage au long de la vie. Donc, c'est un défi pour la formation continue. Donc, vous faites ma conclusion. Bon, mais Abeth, un curriculum inclusif, también, peut être une réponse à la nécropolitique, à la politique de la mort, hein, infelizmente, qui existe no Brasil, mais existe no monde. Peut être une aberture possible à la démocratie participative, dans si vous sentez une masse ample, et une réponse digne de ma construction sociale démocratique. Et cito ici, au philosophe français Paul Ricoeur, qui foi o meu professeur, hein. Foi un moment muito, muito important para mim. Ele tem uma definição da ética. A ética para ele, viver bem, com e pelo outros, é uma instituição justa, um programa enorme, enorme. Porque tem a possibilidade de viver bem, se tem a possibilidade de relação com outros, e se tem uma instituição juste. Hein? Et pour finaliser, também, comme un Brésilien, muito famoso et muito important, hoje, et Paulo Freire, temos uma, coloquei aqui uma citação de Paulo Freire, mais temos muita citação de Paulo Freire sobre o ensino, como ensinar. A citação de Paulo Freire est ensinar exige a convicção que a mudança é possível. Então, tem esperança, hein, e superação das dificuldades. E, finalmente, outra imagem que vem de uma escola brasileira, como outra citação de Paulo Freire, a inclusão acontece quando se aprende como as diferenças e não como as desigualdades. Paulo Freire. Obrigado pela atenção. Muito obrigado. Nós que agradecemos, professor Henrique Plezans, por sua conferência e pela gentileza de conversar, abrir este diálogo conosco em português brasileiro. Né? Como, nós sabemos. Também, né? O meu sotaque. Então, muito obrigado e nós agradecemos, né, por ampliação desse diálogo, né, trazendo referências da sociologia, da filosofia, da psicanálise. Né, e da educação, encerrando aí lindamente com o nosso querido Paulo Freire. Nós teremos, professor, dois blocos de perguntas. Né? Eu vou fazer a leitura das perguntas e elas vão aparecer também aqui na própria tela, para a gente acompanhar. Ah, sim. A primeira pergunta é de Ângela, né? E ela pergunta assim, a construção do laço social passa a ser um valor, princípio, da educação inclusiva? Como você compreende o processo de construção do laço social? O que seria um laço social? O senhor prefere responder uma a uma ou a gente faz em bloco? Acho que vou responder agora, acho que é melhor, não? Tudo bem, assim, pode melhor. Ficar à vontade. Posso responder em português ou em francês? Bom, em português. Português. Por favor. Bom, é um valor, um princípio, sim, um princípio da educação inclusiva, o laço social. Para mim, é central, o laço social é central da educação inclusiva. Sem laço social, podemos usar uma outra expressão, interação social. Hein? Laço social é como interação. A expressão do Paulo Ricoeur também, como. E pelo outro, como e pelo outro, como outro, e também para ajudar outro, se tem necessidade. Hein? Então, o processo de construção do laço social, bom, vem da primeira infância, hein? Vem da primeira infância, talvez vem antes do nascimento, hein? se tem esperança da mãe e dos pais para a criança, tem uma,
Antes dos animais, do nascimento, temos uma imaginação dos pais, por exemplo, para o nome da criança. Então, tem uma construção do laço social desde antes do nascimento. E depois, sim, depois do nascimento. Então, tem uma importância fundamental sobre a construção do laço social e sobre também o conhecimento, o reconhecimento do outro. Hein? Reconhecimento do outro é uma outra noção fundamental que vem do filósofo alemão Friedrich Hegel, vem de Hegel, e depois tem um autor alemão fundamental da contemporaneidade, que é Axel Honneth. Axel Honneth tem tradução em português. Ele fez muitos livros sobre a construção do reconhecimento ou as dificuldades do mundo contemporâneo como os desprezos do outro no mundo contemporâneo. Então, para fazer uma contraparte do desprezo, ele valoriza o reconhecimento. Reconhecimento, para Axel Honneth, tem diferentes níveis. Hein? O primeiro nível de reconhecimento é reconhecimento de como a família, os pais, falei das crianças. Outro momento essencial de reconhecimento é reconhecimento como cidadão, os direitos do cidadão, os direitos, por exemplo, direitos da escola. Hein? Reconhecimento de cidadão-criança, tem direito da escola. Hein? Último nível para Axel Honneth, e mais ambicioso, é a questão da cooperação, a cooperação social. A cooperação social, não só reconhecimento como cidadão, mas a reconhecimento como a cooperação, a colaboração, o movimento social, solidariedade, as coisas assim. Então, podemos dar o conselho de ler o Axel Honneth. Encontrei ele uma vez em Paris, ele fez uma palestra em inglês, muito, muito interessante, sobre a nova ideia de socialismo. Não o socialismo tradicional, de jeito nenhum, não o socialismo marxista, não, mas uma nova socialista de cooperação. E foi muito, muito interessante. Respondi ou não? Sim, muito obrigado, professor. E a gente tem uma segunda pergunta que já vai ser projetada aqui. Cirlara, ela pergunta, no caso dos surdos, em que a inclusão é, sobretudo, uma reorganização linguística do contexto escolar e da sociedade em geral, como você compreende os caminhos que devemos percorrer? Tem uma continuação. No que se refere às políticas linguísticas para a curricularização das línguas de sinais em nossas escolas. Conseguiu entender? Ou quer que eu resuma? Entendi. Okay. Bom, acho que entendi bem a pergunta, porque eu fui a uma banca de mestrado de uma aluna que trabalha no Instituto de Surdo no Rio. Ela fez a mestrado aqui no Unirio, exatamente sobre a questão da instituição do surdo. Então, a questão linguística é fundamental para o surdo, fundamental na surdo. E agradeço também ao tradutor aqui, ao tradutor da língua de Libras. Muito obrigado pela tradução. Acho que é muito, muito importante a revalorização, a valorização da língua de sinais. Hein? Porque foi uma época, infelizmente, foi uma época no século XIX, como a devalorização radical da língua do sinal para a valorização só do oralismo. Hein? Mas um fracasso, totalmente um fracasso. Hein? Só o oralismo é um fracasso para as crianças que são surdos. Hein? Então, temos uma reorganização, estou de acordo totalmente, reorganização linguística do contexto escolar, mas a questão mais complicada
do contexto total escolar, não tenho certeza. Por quê? Porque depende da presença ou não de crianças surdas. Né? Por exemplo, se tem uma escola que tem a inclusão, que tem a possibilidade de incluir crianças surdas, precisa aprender para outras crianças as possibilidades de interagir com as libras. Precisa, né? Precisa, né? Absolutamente. Mas se tem uma escola, não sei, não, numa vilarejo, onde não tem nenhuma criança surda, não tem probabilidade, não tem oportunidade. Acho que é uma coisa um pouquinho ambiciosa, acho que seria mais importante para uma escola num vilarejo de aprender o inglês, por exemplo. Né? Então, temos uma discussão sobre isso, não? Temos uma discussão, mas e também temos uma discussão sobre a questão não só da língua, mas a questão da cultura. Né? Então, temos a singularidade das pessoas surdas, porque temos uma revendicação de cultura. Né? Não temos uma revendicação de cultura para, por exemplo, se temos crianças e adultos que têm paralisia cerebrale, que têm experiências diferentes, sim, totalmente diferentes, mas não temos revendicação de uma cultura, no sentido forte. Para a comunidade surda, temos cultura, e temos a palavra comunidade, temos comunidade surda. Então, temos que ver exatamente a questão da questão linguística como a questão da cultura, e para valorizar a cultura, valorizar a língua, mas para fazer que todas as escolas no Brasil, todas as escolas no mundo, aprendam a língua de signos, não sou totalmente convencido. Não sou totalmente convencido. Se tem uma escola como Instituto de Surdos, aqui no Rio, e se tem cooperação, não é cooperação, como convênio, como escola no lado, precisa aprender a escola, na escola comum, precisa aprender a Libra, precisa, absolutamente. Mas, senão, para uma escola que é fora, longe de uma comunidade surda, seria, não sei se seria necessário. É uma resposta direta, não? Muito obrigado. Vamos para a próxima pergunta. Francisco Cláudio, ele pergunta, considerando a multiplicidade de definições e perspectivas teóricas sobre o conceito de inclusão, como podemos, a partir do currículo, incluir de fato sem excluir outras perspectivas? Eu acredito que a continuação da palavra aí seria perspectivas. A pergunta é sobre as diversas perspectivas, diversos conceitos de inclusão. Não, tem multiplicidade de definição, de perspectiva. Não, mas não tem tanto multiplicidade. Não. Para mim, não. Tem pontos comuns muito importantes, hein? Que já falei, hein? Ponto muito importante sobre a inclusão, o laço social, hein? Interação com outros, a ideia de cooperação. Talvez, professor Eric, a pergunta seja, porque aqui no Brasil tem uma discussão sobre inclusão total, a full inclusion, né, que foi muito defendida pelos americanos, e uma inclusão que seria parcial. Talvez a pergunta do Francisco Cláudio seja nessa perspectiva. Ah, entendi. Inclusão total ou inclusão parcial? Isso. E porque essa discussão, ela retorna agora com o decreto. Ah, entendi. Mas para mim, inclusão parcial não é inclusão. A resposta é radical. Inclusão parcial não é inclusão. É o problema do Brasil. Não. É uma maquiagem total.
maquillage total. C'est le sujet de la catégorie. Et também tem na orientação do Brasil, tem a ideia que para mim é uma ideia falsa, a ideia que precisa definir público-alvo. Ma definição de público-alvo não é educação inclusiva, porque educação inclusiva é para todos. Então, para mim, uma contradição total, definir público-alvo para educação inclusiva. Educação inclusiva é para todos, mas precisa, se tem crianças que têm particularidade, singularidade, precisa de apoio específico, sim, sem dúvida, hein? Mas não é necessário de definir um público algo, senão tem uma, não tem, como dizer, não tem limite, não tem limite. E lembro que no modelo americano DSM-5, acho que agora DSM-5, hein? O antigo DSM tinha um público de que se chama anormal, que foi o público de que outro tipo de sexualidade. Mudou agora, mudou o DSM-5. Hein? Mas, não, para mim, é uma contradição profunda de dizer inclusão parcial e público-alvo. Eu tenho mais ambições sobre a educação inclusiva, sem omitir a questão de ajuda que tem crianças que precisam de ajuda. E por isso, precisa de colaboração entre uma escola, como a Escola da Gobert. A Escola da Gobert tem uma cooperação entre a escola, que é uma escola, a escola mesmo, hein? E centro de apoio exterior, centro de apoio exterior, onde tem fisioterapia, psicoterapia, etc., etc. Então, tem cooperação, tem necessidade de convênio para ajudar a ciência. Para mim, não é professor pode fazer tudo. Não, a minha opinião não é isso. Ele pode fazer a pedagogia. Ele não vai fazer a psicoterapia, não vai fazer a fisioterapia. Ele precisa de outro centro de apoio, fonoaudiologia também, as coisas assim. Por exemplo, no caso da menina Rose. A menina Rose tem uma pedagogia dentro da escola da Gobert. Mas ela tem apoio exterior da Gobert como psicoterapia. E conheci também na mesma escola da Gobert um menino que teve muitas dificuldades para falar. Ele teve um problema Lábio leporino. Exatamente. Hein? Ele tinha muitas dificuldades. Mas ele teve apoio no exterior da escola. E na escola, eu lembro muito bem do menino, ele fez muito esforço para falar. Eu lembro de uma situação dele, ele pegou um microfone, assim, sozinho, para trabalhar, nanana, como fazer uma compensação das suas dificuldades. Compensação das suas dificuldades para falar, hein, assim. Então, a minha opinião não é deixar as crianças dentro de uma escola inclusiva sem ajuda. Não. Precisa ajuda. Precisa. E precisa a abertura dos professores à diversidade da ciência, à diversidade das crianças, à diversidade do laço social. Né? Muito obrigado. Nós temos ainda mais 3 perguntas. Podemos continuar? Sim. Podemos sim. Então vamos para a próxima. É de Francisco Cláudio também, né? Na sua visão, como as agendas privatistas e neoliberais têm se mobilizado no debate sobre a inclusão a partir do currículo? Ah, sim.
Pode vir aqui no Brasil, exemplo. Sim, há. Tem efeito do neoliberalismo. Não, não. Tem efeito do neoliberalismo no Brasil, mas tem efeito também em outros países. Hein? Tem o neoliberalismo também na Europa. Hein? Bom, não tem a mesma dificuldade, mas tem também o neoliberalismo. Hein? Mas eu acho que nosso desafio é valorizar a escola pública. Valorizar a escola pública, os recursos públicos para a escola, os recursos públicos para a inclusão, a educação inclusiva. E talvez a partir do currículo, a partir do currículo inclusivo, sim. Hein? Mas, bom, podemos citar de novo Paulo Freire. Paulo Freire diz que se tem dificuldade, sim, mas podemos dialectizar a situação. Hein? Anotei a outra situação de Paulo Freire. A mudança do mundo implica a dialectização entre a denúncia da situação desumanizante e o anúncio da sua superação. Então, podemos fazer coisas no momento presente, hein? Porque seria uma ilusão de esperar, sem fazer nada. Tem a possibilidade de trabalho local, de trabalho numa escola, hein? Um trabalho local, hein? Mesmo se tem agenda neoliberal, temos possibilidade de ajudar as pessoas, a população localmente. Hein? Então, isso existe em cada país, hein? Cada país, hein? Esperar a situação, a mudança da política geral, bom, sem fazer nada, não, hein? Precisa fazer mudança da pedagogia, mudança da inclusão, mudança das relações, como o contexto, hein, o contexto local, sinon bom, mas sobre a questão do neoliberalismo e das dificuldades atuais, tem um texto interessante no Brasil, por exemplo, do representante indigène Krenak. Representante indigène Krenak, Ayrton Krenak, il publie un livre qui est « Comment adhérer au film du monde ». Il était une critique très dure sur la situation actuelle, non seulement au Brésil, la situation du monde entier, la destruction des forêts, la destruction du monde, mais il est falle sur la question des actions concrètes. No momento mesmo. Hein? Ele não deixa o livro me dizer, bom, agora vamos ver o que vai acontecer. Não. Hein? Ele tem um discurso também como adiar o fim do mundo. Hein? Como a valorização da natureza, como a valorização do outro, valorização da outra população indígena, hein? E como valorizar a natureza, como valorizar também outros animais, hein? Porque a lição importante da população indígena e de Krenak também é o respeito dos animais. O respeito dos animais. Hein? Não desprezo para os animais. Hein? Então é uma coisa muito, muito bacana, muito, muito importante para nós no mundo atual. Hein? Muito, muito importante. Uma resposta necropolítica. Então, muito obrigado. Oi? Não, falei também, mas muito rapidamente, sobre a necropolítica. Hein? E lá, fiz uma alusão a outro livro publicado no Brasil, de um escritor que fez a formação na França, mas que é professor na África do Sul, a Joanesburgo, que se chama Mbembe. M-B-E-M-B-E, Mbembe. Hein? Ele vem d'África, do Marrocos, não, do Camerún. Ele vem do Camerún. Camarões. Ele fez um livro sobre a necropolítica. Hein?
sobre a política da morte. A política da morte, ele não fala do Brasil, porque o livro foi publicado antes da qualidade do Brasil. Mas ele fala de maneira muito importante sobre a necropolítica. Necropolítica, política da morte, política da morte que vem da colonização, mas também que vem das guerras, né? Das guerras da Palestina, das guerras do Iraque. Então, ele tem uma reflexão sociopolítica muito, muito forte, muito importante. E tem publicação em português. Fica mais fácil, mais acessível, né, para nós. Muito obrigado. Vamos para a próxima, já estamos quase ao final. Cirlara Freitas pergunta novamente, né? Professor, com a aprovação desse decreto de 30 de setembro aqui no Brasil, né, percebemos um forte retrocesso. Como o senhor vê o futuro da inclusão no Brasil? Ela se refere à reforma que do decreto promove na educação especial, inclusive aqui no Brasil, né? É muito difícil para responder, porque eu tenho mais uma experiência na Europa. Falei da Europa, falei da educação inclusiva na Europa, eu tenho uma experiência também, não só da Europa, mas visitei muitas escolas no mundo, a Taiwan, no Japão. Mas responder assim, podemos responder com pessimismo radical. Tem uma possibilidade, pessimismo radical, não tem saída, tudo é ruim, não tem solução. Podemos responder também como uma orientação um pouquinho mais optimista. Porque se tem localmente, a mesma resposta que fiz anteriormente, porque se tem uma situação local, crianças singulares, com particularidade, podemos achar solução fora da segregação. Não estamos obrigados a aplicar segregação. Podemos achar solução não segregativa, solução mais aberta, solução como cooperação com outra escola, cooperação com outra centro de acolhimento. Por exemplo, vou voltar no exemplo de lugar de vida. Lugar de vida é uma instituição que existe à São Paulo. Outra instituição, São Paulo, comme Cristina Kupfer, à Contagem, tem uma instituição que não se chama lugar de vida, que se chama Centre de Atendimento e Inclusão Social. C'est CAIS, C-A-I-S. Centre d'accueillimento, inclusion sociale. Então, existe institution qui peut aider l'école. Si tu as va-et-vem, si tu as coopération, tu as abertura. Então, non vous finalisez comme pessimiste, sinon, vamos. Ficar totalmente deprimido. Vamos dormir agora. Não, preciso de uma crítica forte contra o decreto. E também uma posição sociopolítica para agir, para fazer coisas, para não ficar assim, sem fazer nada. Paralisar. Então, podemos preparar o futuro. Podemos preparar o futuro, podemos preparar o futuro da educação inclusiva de verdade no Brasil mesmo. Podemos preparar, porque tem orientação.
tem uma orientação do Unesco, tem uma orientação forte do Unesco, muito forte do Unesco. Os professores universitários aqui são muito politizados. E também aqui tem uma orientação, aqui no Brasil, de centro de apoio. E que a convicção que a solução não é a educação especial, que a solução é a educação inclusiva, como apoio de centro de especialização. Sim. Um centro de atendimento especializado, né? Muito boa. E muito boa provocação para que a gente se mobilize, né? A gente chega assim, à última Isso mesmo. A última pergunta, que é de Celis Santana. Ela pergunta, professor Henrique, pode aprofundar histórica e politicamente a inversão da lógica de atendimento, onde a criança serve e acata a instituição para uma lógica onde a instituição se adapta ao educando. Ela pergunta, né, daquela questão que o senhor colocou, de a instituição se adaptar à criança ou a criança se adaptar à instituição. Ah, sim. Ah, é. Oui. A inversão da adaptação. É isso. É um desafio muito importante, mas fundamental também. Né? Fundamental. Né? Porque a tradição da escola, historicamente e politicamente, a tradição foi de adaptar as crianças à instituição. E se tem crianças que têm, como dizer, mais dificuldade, mais singularidade, não tem o pensamento que ele pode adaptar. Então, eles vão fora. Na instituição especial, escola especial, tinha a segregação das crianças. E para mim, a história da educação especial é uma história de segregação. É a história da segregação. No exemplo francês, hein, escola especial até nos anos 70. Até nos anos 70, foi especial de segregação, rupture, outra cultura da escola. Então, a inversão da ideia de adaptação é muito importante, mas muito difícil também. Né? Não vou falar que tudo isso é fácil, não. Mais tem a ambição, hein, tem a perspective d'adapter à institution à diversité de science. Hein. Et la grande leçon qui existe en chaque pays, en pays tel que Suisse et France, aussi maintenant, et la leçon de l'UNESCO, hein. Bon, a crianças tem diferente, tem diversidade, mas tem necessidade de pensar as práticas, de pensar as instituições para a diversidade. Hein? E não, se tem, antigamente, a antiga resposta foi, se tem diversidade, a diversidade não é dentro da escola. A escola tinha a ideia de uniformização. Como teve um nome significativo sobre isso, école normale. École normale não no sentido de uma escola comum, mas école normale, não école normale para a formação dos professores. Não sei se existia aqui no Brasil, sim, também. École normale de formação dos professores. Se chama do mesmo jeito. Exatamente. École normale. Então, norma, normal é norma, aplicar a norma. Aplicar une uniformisation. Então, para inverter isso, não uniformisation, mas heterogeneização, diversidade dentro da formação dos professores e diversidade dentro das escolas comuns, é uma ambição fundamental para o futuro. Para o futuro. Senão, vamos fazer a mesma erro que é erro do passado, Então, muito obrigado mais uma vez, professor Henrique. Queremos agradecer também as pessoas que mandaram
as perguntas, né, para a gente continuar esse diálogo, tanto pelo canal oficial do nosso evento, como pelo canal TV UFRB, né, que também temos a transmissão por esse outro canal. E agora nós devolvemos a palavra ao professor Henrique para que ele faça suas palavras finais, né, se despedindo, e a gente possa encerrar a nossa conferência de hoje pela manhã. Para você terminar. Ah, para terminar? Isso, a sua despedida. É que a gente gostou tanto que a gente quer continuar lhe ouvindo, professor. Você tem andado muito bem no Brasil. Para terminar, sobre a educação inclusiva, sobre... Não, uma questão mais optimista. Estou trabalhando na Unirio como um colega muito simpático, muito acolhedor. Trabalhamos muito sobre a questão da epistemologia como a pandemia. Como a pandemia muda a epistemologia, muda o pensamento. E muda também a questão da inclusão. Muda também a questão da diversidade da população. E tem população que tem saberes, que não são saberes acadêmicos, são outro tipo de saberes. Então, a ideia de abertura à diversidade dos saberes, não a diversidade só da população, mas como de dizer isso, mas diversidade dos saberes, para integrar a diversidade dos saberes na universidade também. E tem colegas, professores, politizado, que quer mudar a situação do Brasil e mudar também em favor da população brasileira. Não mudar para o saber só acadêmico, mas também para a diversidade dos saberes, como rigor, não para fazer qualquer coisa, não para falar como a televisão, não. Mas tem canais de televisão boas também, existe. Tá, muito obrigado, professor Eric, mais uma vez pela excelente conferência, por ampliar esse debate sobre inclusão, principalmente nesse momento, de reforma da política educacional, e por trazer várias questões para que a gente possa problematizar e continuar em outros espaços essa discussão, Antes de nós encerrarmos, eu gostaria só de dar alguns avisos, nós teremos hoje às 18 horas o lançamento dos livros, que não foi possível fazer por problemas técnicos na semana passada, na quarta-feira passada, mas nós teremos hoje às 18 horas, então não percam, nós teremos uma parte do lançamento dos livros hoje. E queremos também convidá-los para a continuação, das mesas à tarde, a partir das 14 horas. Então vejam lá na programação, escolham uma mesa que vocês querem participar. Chegamos agora ao final dessa transmissão, agradecendo a vocês que estiveram aqui, conosco nesse debate. Agradecemos também aos nossos intérpretes de Libras, ao professor Henrique e toda a equipe do evento que está trabalhando nos bastidores, como Maiara, como Felipe, que estão aqui na parte técnica, viabilizando a parte de informática e tantas outras. Outras pessoas que estão aqui participando. Nós queremos também fazer um agradecimento especial à sua esposa, professor Henrique, que ficou todo o tempo auxiliando, não sei como é o nome dela, mas muito obrigado pela participação, e viabilizando também a comunicação. Foi muito bom contar com a sua ajuda. Então, pessoal, um bom almoço a todos e nós retornamos às 14 horas com a continuação. Pois não? Não, só para agradecer, Simon, você também, sim. E para agradecer de novo Raquel para a tradução MC. Muito, muito bom. Muito obrigado. Muito obrigado e uma boa tarde, um bom almoço a todos vocês.